Listo para vivir emociones. Em todos os escanteios, eu tava assim. Tipo, pra ver se pegava o rebote. Nesse escanteio, fiquei parado. Não sei porquê. Tem até o vídeo, a câmera que pega atrás. Fica assim. Sai da lente, faz aquele movimento. Bate. Junto pra tu que tá com câmera lenta na minha cabeça. O cara bate no chão. Entra. Bate na rede. Morre lá. Eu só acho assim. Maluco, olha, eu saio correndo, não sei. Vixe, mano. A primeira, eu já sinto. Na primeira, quando me estava cambiando, não podia nem hablar. Minha habitação. Sim, não? A primeira. A primeira, eu tenho uns vídeos que hice. Eu estava assim gravando. Bueno, senhor, aqui estou já, não podia gravar.